Meus amigos, dessa vez eu tô trazendo um vídeo bem diferente. Eu sei que muitos e muitos de vocês gostam de ver coleções de games. Então, o convidado especial da vez é o Diego, do canal Brazuca Gamer. Ele é um colecionador já faz alguns anos. Ele vive lá nos Estados Unidos e tem muita coisa legal mesmo. Então, esperamos que vocês gostem. Vamos dar uma olhada aí. Fala galera do Assopra Fitas, meu nome é Diego Campos, a.k.a. Brazuca Gamer. E eu tô aqui hoje a pedido do meu amigo Guzang pra poder estar mostrando um pouco da minha coleção. Eu sou um colecionador de videogame, eu moro nos Estados Unidos já faz uns 6 anos mais ou menos. Também tenho um canal no YouTube onde eu falo de videogames antigos. E eu tô aqui hoje a pedido do meu amigo Guzang pra estar mostrando um pouquinho de como que é colecionar aqui, morando fora do Brasil, achando jogos com os preços decentes. E mostrar pra vocês algumas coisas legais que eu tenho aqui na minha coleção, beleza? Espero que vocês gostem e sejam bem-vindos aí à minha casa. Bem, pra começar eu queria mostrar pra vocês a minha coleção dos meus consoles favoritos, né? Que é o Mega Drive, ou Sega Genesis, como eles chamam aqui nos Estados Unidos. Aqui eu tenho a minha coleção, a parte de onde os jogos estão completos, né? Os jogos com caixinha. Eu gosto de deixar, geralmente eu deixo ele em qualquer ordem, não tenho nenhuma ordem alfabética ou ordem de gênero nem nada. Aqui eu tenho jogos de todas as variedades, assim, vai de plataforma, RPG, Splatterhouse 3, que é um jogo para quem coleciona, sabe, que é um bom jogo e um jogo que subiu bastante de preço no mercado. Esse é um tipo de jogo que você não acha muito no Brasil. E se eu não me engano, eu achei esse jogo aqui por 5 dólares e hoje ele deve valer quase uns 100 dólares. Muito legal. Eu tenho alguns jogos brasileiros também, né? Que aqui nos Estados Unidos eles são bem valorizados. Jogos da Tectoy aqui são muito difíceis de se encontrar. Aqui eu tenho Turma da Mônica e O Resgate, um jogo de Master System, que no mercado americano também vale bastante. Se você tiver algum jogo de Tectoy e quiser fazer uma doação, eu tô aceitando. Alguns... Então aqui eu tenho uma cópia de Phantasy Star, um dos jogos mais procurados aí da coleção do Master System. Para todo mundo que gosta de Master System e gosta de RPG, esse é um dos jogos mais procurados, um jogo que subiu bastante de preço no mercado também. Aqui na parte de baixo eu tenho um pouco da minha coleção de PlayStation 1. É um dos meus consoles favoritos, na verdade o PlayStation 1 é o meu console favorito. Então aqui também toda a variedade, a maioria dos clássicos, os jogos mais famosos do sistema eu já tenho na minha coleção. Acho que falta só poucos jogos para poder completar o que eu quero na minha coleção. Também tem alguns jogos japoneses, né? Japoneses, jogos europeus. É muito legal mostrar a diferença do tamanho das caixas do japonês para o americano. K1, gosto muito de Muay Thai. É legal que eu tenho Inheider, né? Que é um dos clássicos do PlayStation 1. PlayStation 1 é um console muito divertido de colecionar e bem baratinho também no momento. Continuando falando do PlayStation 1, aqui eu tenho mais um pouco da minha coleção, tenho bastante jogos de PlayStation 1. Eu tenho alguns Collector's Editions, né? Como esse aqui do Lunar. É muito legal que vem com soundtrack, vem com mapa do jogo. Esse é um dos jogos bem caros, esse aqui é o Lunar 2, eu também tenho o Lunar 1. Aqui também tem alguns long box, como o Viewpoint aqui também. Na época que a Sony fazia jogos com as capas muito legais, essa capa em acrílico aqui sim, um long box de PlayStation 1. Jogos que estão ficando bem difíceis de se achar no momento. E eu dei a sorte de achar esse aqui também no Game Hunt, se eu não me engano acho que eu paguei 3 dólares nessa cópia completa. Aqui eu tenho alguns jogos de GBA, né, Game Boy Advance, Game Boy Color. Tem um jogo de 3DS aqui também. Acho que o destaque vai para esse jogo aqui, o Golden Sun. A cópia completa desse jogo, um jogo bem desconhecido assim, mas um ótimo jogo também. Mas aqui embaixo eu tenho a minha coleção de PSP, coleção pequena, eu só compro geralmente os jogos ou que eu acho muito barato ou jogos que eu realmente quero jogar. Aqui eu tenho jogos do lançamento do PSP, como Wipeout, jogos muito divertidos também. O PSP é um console que eu ainda jogo bastante, mesmo já tendo um PS Vita. Seguindo a linha dos consoles da Sony, aqui eu tenho a minha coleção de PlayStation 2, também é uma coleção que eu tenho bastante jogos. Tem muita coisa legal aqui. Aqui eu tenho um box legal do Socom. Aqui tá até o preço que eu paguei nele, 12 dólares. O legal desse box aqui
é que ele vem com um headset. Pra quem não sabe, o Socom foi um dos jogos que a galera mais jogou aqui nos Estados Unidos online. Foi o primeiro jogo online do PlayStation 2, se eu não me engano. E a galera jogou bastante. Foi legal de achar esse jogo bem baratinho, assim. Eu acho que $12 é um bom preço pra pagar no Collector's Edition. Eu dei sorte nesse dia aqui. Aqui eu tenho um pouco de 3DO. Na verdade, eu nem tenho console ainda, mas eu achei esses jogos no Game Hunter. Eu acho que eu paguei $1 em cada um. E é muito legal as caixas do 3DO, né? Na época que o pessoal ainda investia muito em caixa de videogame. Caixa grande assim, 3DO é um console bem divertido que eu pretendo ter na minha coleção em breve. Aqui em cima eu tenho algumas coisas de Master System, né? Eu tenho uns jogos também, os homebrews de Mega Drive, jogos que não são licenciados, como Harry Potter. Acho que pouca gente jogou esse jogo aqui. Um jogo bem divertido, ele é um clone de um jogo de Mega Drive que eu esqueci o nome agora. Aí mais um pouco de Master System, e ali eu tenho minha pequena coleção de long box de Saturno e Sega CD. Pra poder descontrair um pouquinho, isso aqui eu tenho um cartaz da minha luta com o Joe Higashi. Eu acabei vencendo a luta por nocaute no primeiro round e isso aqui tá o meu salário que eu ganhei no dia que eu coloquei na parede. Seguindo consoles da Sony, aqui eu tenho um pouco de PlayStation 3, um console que eu me divirto bastante, ainda jogo muito hoje em dia. Não tem muita coisa não, geralmente quando os jogos saíram pro Play 3 e pro 360, eu prefiro comprar a versão de 360. Mas eu tenho alguns exclusivos aqui, como Uncharted e The Last of Us. É um console bem divertido também. E mais em cima aqui, eu tenho jogos de Wii. Gosto muito do Wii, uma plataforma que a galera devia ter explorado um pouco mais os jogos do Wii. Infelizmente, foi um hype muito grande no começo e depois acabou caindo de repercussão, assim. Mas é um console que ainda me divirto bastante. Falando de Wii, aqui eu tenho uma torre oficial da Nintendo, uma torre oficial do Wii. Na verdade, eu tenho dois consoles, um fica lá em cima, minha filha brinca nele, gosta muito de jogar nele. E esse aqui fica aqui embaixo, que é legal que ele tem o suporte para as guitarras ali do lado. Vou tentar mostrar para vocês um pouco mais de perto ali. Acho que tá dando para ver aí, as guitarras, uma de cada lado. Achei essa torre bem legal também, essa torre foi uma das torres que eu achei baratinha no Game Hunter, se eu não me engano, acho que eu paguei $5 na torre. E ficou muito legal na minha sala de games aqui. Continuando na linha do PlayStation 2, aqui eu tenho o restante da minha coleção de Play 2, um console que eu gosto muito também. Mais embaixo eu tenho Dreamcast americano, Dreamcast japonês. Aqui eu tenho um pouco de TurboGrafx 16, alguns jogos de Sega Saturno japonês. Aqui tem um jogo de 3DO perdido aqui também. E o resto aqui, tudo jogos de PlayStation 2. Aqui eu tenho alguns jogos de Nuon, é um console bem obscuro. Se eu não me engano, só saiu 7 jogos e eu tenho 5 deles, outros 2 foram japoneses. Um console bem divertido, procura aí na internet sobre o Nuon. Console bem estranho, provavelmente eu vou estar fazendo um review dele no meu canal qualquer dia desses. E aqui embaixo eu tenho alguns jogos de PC. E tenho também algumas trilhas sonoras de videogame. Como Perfect Dark, eu gosto da trilha sonora dos jogos da Rare. E aqui alguns CDs de música, né, que tem várias variedades, vai de Gabriel Pensador até Transformers The Movie. Eu gosto muito de música, eu trabalho com música, então eu tenho bastante variedade. Falando de música aqui, eu também tenho um toca-discos, né? Tenho uma pequena coleção de vinil. Aqui tá um álbum do Michael Jackson, antes dele virar branco. Aqui o meu toca-discos. Nesse canto aqui eu tenho o meu Nintendinho lá em cima. Ainda tá na caixa esse aqui. Todo completo, eu uso ele muito raramente, eu tenho um clone de Nintendinho que é top loader, prefiro usar ele. Aqui eu tenho meu Sega Saturno japonês, tenho o Zavix, que foi o precursor do o console que veio antes do Wii, né, com a mesma ideia. E aqui o meu Nuon, que está enrolado no plástico. Aqui embaixo eu tenho o meu controle oficial de Street Fighter e jogos de luta, né. Eu comprei isso aqui quando eu estava vendo um campeonato da EVO, fissurado e acabei me envolvendo bastante no cenário de jogos de luta. E aqui provavelmente um dos itens mais raros da minha coleção. Esse aqui é uma cópia de Mega Man para DOS, né? Ainda ele vem com os dois tamanhos de disquete, né? Esse jogo provavelmente é um dos jogos mais raros aí para quem é colecionador de Mega Man. O jogo é horrível, um jogo muito ruim mesmo. Para quem gosta de Mega Man sabe que esse jogo é horrível demais.
Calma aí, foi mal, Diego, interromper você mais uma vez. É que... Que porra de Mega Man que é esse? O maluco tá gordão. Que é isso? Eu não... Não, não. Depois dessa... E partiu. Mas uma cópia dessa no estado que tá esse aqui provavelmente gira em torno de 500 a 600 dólares. É, completa. Eu achei esse jogo aqui por 50 centavos misturado ao jogo de tabuleiro numa loja de coisas usadas. Essas são uma das vantagens de estar morando fora do Brasil. Aqui eu tenho o meu Donkey Kong Jungle Beat, né, que é uma caixa daqueles bongos do GameCube. O meu Super Nintendo ainda na caixa, completo. O meu PlayStation aqui completo. Como eu falei, é o meu console favorito e eu achei esse aqui completo por 10 dólares ainda na caixa. Tem aqui o preço dele ainda, pra galera do Brasil babar e ficar com raiva dos impostos que a gente é cobrado quando compra alguma coisa fora. 10 dólares num PlayStation 1 completo, no estado que tá esse aqui, é muito legal. Aqui eu tenho meus jogos de PC, né? Eu gosto muito de mídia física de PC, acho que eles estão entrando em extinção. Tem muita coisa, bastante variedade, geralmente eu gosto de FPS, né? Pra PC é muito legal, mas eu tenho coisas inusitadas aqui, como Mario Time Machine, que não é um jogo bom, mas nesse long box aqui também é muito difícil de se encontrar. R$3,99 foi o que eu paguei. Bem legal, tudo que é relacionado ao Mario é bem colecionável. Aqui embaixo tem a minha coleção de Nintendinho, né? Vários títulos diferentes. Tem uns Zeldas ali, Zelda 1 e 2. Um dos jogos assim que pouca gente sabe que saiu pro Famicom, pra que todo brasileiro, fã de Cavaleiros do Zodíaco. Esse jogo aqui saiu pro Super Famicom nos anos 80, se não me engano, um jogo da Bandai. A capa legal, lembra muito desenho e o formato do cartucho também é bem divertido. Aqui tá um pouco da minha coleção de Xbox 360. É, tem bastante variedade também, é um console que eu gosto muito. É, embaixo eu tenho alguns títulos de Xbox original. É um ótimo momento para estar colecionando para o primeiro Xbox, os jogos estão bem baratinhos. E tudo que você está vendo aqui na minha coleção já é tudo, a maioria disso aqui eu achei no Game Hunter, não comprei nada na internet. Tudo isso foi achado assim em lojas de penhor, bazares aqui. Geralmente a média de preço para um jogo desse é de 1 dólar a 5 dólares. Aqui embaixo está a minha estante com os retro games que eu mais jogo, né? Eu tenho bastante outros consoles aí, mas geralmente os que eu jogo com mais frequência estão todos ligados aqui. Aqui eu tenho Mega Drive, Super Nintendo, Sega Saturno, Dreamcast, Nintendo 64, GameCube e PS1. Todos eles ligados aí, prontos para jogar. E ali na tela acho que está rolando um pouquinho de Tomb Raider 3, se não me engano. Tomb Raider clássico aí do PlayStation 1. Aqui está a minha estante com jogos de GameCube. É um GameCube com um console muito divertido também de colecionar. Também tá ficando um pouco difícil de achar os jogos mais caros assim, então os mais raros estão subindo muito de preço. O legal dessa estante aqui, eu posso rodar ela. E aqui continua a minha coleção. E se tratando de jogos da Nintendo, né? Coloquei a cabeça do Bowser, fica aqui guardando os jogos. Em caso de alguém vir aqui tentar roubar, ele sabe o que fazer. Aqui tá alguns jogos de Nintendo 64, alguns japoneses, outros americanos, de jogos de Super Nintendo na caixa. Eu não tenho muitos jogos da Nintendo na caixa, porque geralmente a caixa estraga muito rápido, eu prefiro comprar luz, que é mais barato. Aqui em cima, para quem não coleciona, que tá querendo uma dica aí, controles de videogame, cabos, são umas coisas que dão muita dor de cabeça, então eu tenho eles separados aqui para não ficar aquele monte de fio. E nessas gavetas aqui de plástico. Aqui eu tenho algumas Nintendo Game Power, alguns manuais de jogos, alguns mangás aqui também. Mais embaixo eu tenho o meu controle arcade de Play 2, Xbox e GameCube. E mais embaixo alguns jogos de GBA, jogos de luzes de PSP. É basicamente isso aí. Bom, eu tenho uma das coisas assim, que mais legais que eu achei no meu Game Hunt, nessas caçadas de jogos, que é um PS1 com essa telinha aqui. Uma telinha muito procurada, se não me engano, acho que eu paguei 3 dólares nesse sistema aqui e tá funcionando perfeitamente. Aqui nessas gavetas eu tenho jogos de Atari, tem muita coisa de Atari, ColecoVision, tem o meu segundo Dreamcast que fica aqui em cima, jogos de Super Nintendo, mais Atari. Aqui embaixo eu tenho jogos de Nintendo 64, na verdade aqui eu tenho os meus portáteis, né? Um destaque aqui para um Game Boy original, tem quase todos os Game Boys, se não me engano. Esse aqui foi o primeiro, né? Primeira geração, todos eles funcionando. Eu tenho Game Gear também, Nintendo 64, bastante coisa de Nintendo 64. E aqui eu tenho um pouco de Super Famicom e outras coisas diferentes, assim como
esse plug and play aqui de Commodore 64 e o plug and play aqui do Mega Drive Nano. Aqui tem o meu jogo de Nintendo DS, 3DS. Não tem muita coisa completa, tá ficando um pouco difícil de achar eles completos assim, mas eu tenho bastante coisa, a maioria dos jogos que eu realmente gosto. Bem, nessa área aqui, meus consoles mais modernos, né? Caçula da família, PlayStation 4, PlayStation 2, Xbox 360 e o Xbox tijolão. Esse aqui é um Halo Edition, é uma versão bem rara de se achar. Esse aqui tá modificado, tá cheio de emuladores dentro. Pra quem não sabe, o Xbox tijolão é um dos melhores consoles para poder estar emulando. Dizem que é até melhor que PC, né? Mas eu acho que é muito parecido por fato de ter um PC dentro dele. Então se você tem um e não tá colocando emuladores dele, é uma boa pedida aí. E aqui mais atrás, tá desligado aqui, eu tenho o meu PC. Ali tá o meu Nintendo 3DS, o XL, meu PS Vita, ligado ali para vocês. Alguns VHS aqui na parede. Aqui é minha estante de consoles um pouco mais antigos, né? Eu tenho aqui o Sega CD, console que eu gosto muito. Tenho o TurboGrafx-16. Pra quem não sabe, esse aqui foi um console concorrente aí do Mega Drive, do Super Nintendo na época, que usa cartões assim, parece microchips. Console que tem muito bons jogos também. Aqui tem um Pong, que minha esposa e eu, a gente gosta muito de bater uns rachas aí no Pong. Super Famicom. E aqui um dos meus consoles mais novos, assim, que é o ColecoVision. Deixa eu tirar ele aqui pra vocês verem. ColecoVision, que tem uns gráficos assim muito parecidos com o Nintendinho. É, os gráficos muito acima do Atari. Console que fez bastante sucesso, sim, mas que ficou um pouco na obscuridade também. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí do meu tour no meu Game Room. É, queria agradecer o Guzang pela oportunidade de estar aí no canal, é só pra fitas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, se quiser conferir um pouco no meu canal, o que eu mostro lá no meu canal, algumas coisas da minha coleção particulares. O nome do canal é Brazuca Gamer, sei que o Guzang vai deixar um link aí na descrição. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado e eu vejo vocês aí numa próxima. Até mais. Diz aí, essa coleção é sensacional ou não? Se você gostou do vídeo, não esqueça de clicar no gostei, é uma puta ajuda, vocês sabem disso. E eu nem preciso pedir pra vocês passar lá no canal do Brazuca Gamer, não é? Passem lá, o maluco manda muito bem e eu conto com vocês. Obrigadão a todo mundo que assistiu.